Bom dia, pessoal. Eu prometi para vocês e vou tentar cumprir agora, começando por esse vídeo. É interessante, estranho, mas olha aqui. Eu vou gravar a tela de um celular, né? Um vídeo bem esquisito, mas a primeira coisa que vocês devem fazer é fazer uma pesquisa. Por exemplo, eu quero entrar agora no canal Vitor Brito, que é o meu canal. Então, aqui, ó. Vitor Brito, olha lá, já apareceu. Vitor Brito. Aí tem vários Vitor Brito, você vai me procurar. Olha aí, ó. Tá vendo? Vários Vitor Brito. Não sou eu, nenhum deles. Eu espero que em breve eu passe a ser encontrado mais acima, porque o meu canal é novo. Tá demorando, me encontrei. Olha aqui, ó. Olha eu aqui, ó. Olha aí, tá vendo? Tá aqui, eu aqui, ó. Aí vocês vão clicar aqui, ó. Pronto. Estamos no canal Vitor Brito, certo? Olha aí. Aí são os vídeos, ó. Tá vendo? Então nós vamos acessar um vídeo aqui, esse que acabou de ser publicado, ó. Como produzir. Olha. Como produzir com um pé de acerola, certo? Vamos ver esse vídeo aqui, ó. Vamos clicar nele, ó. Beleza? Olha aí, abriu o vídeo. Ó. Vai abrir agora. A internet está meio lenta aqui. Pronto. Amigos, vejam bem. Tranquilo? É como Eu vou desligar, porque o que eu quero não é mostrar o vídeo para vocês, eu quero mostrar outra coisa. Então vamos dar uma pausa mesmo. Pronto, dei pausa. A questão é o seguinte: você vai começar a ver o vídeo, assistir o vídeo. Gostou do vídeo? Você vem aqui, vou mudar de dedo aqui, ó. Você vem aqui, ó. Ó, tá vendo? Gostei. É o positivo, ó. Viu? O não gostei é o negativo. Evidente que você vai clicar aqui, ó. Gostei. Certo? Olha lá, tá vendo? Gostei do vídeo. Para que isso produza efeito perante o YouTube, o interessante é que você assiste o vídeo completo. Mas se quiser dar umas puladinhas também, tudo bem. Mas o ideal é assistir inteiro. Para valer o gostei. Não gostou? Você pode até, não precisa nem clicar não gostei, basta você clicar novamente, aí apagou. Só que eu prefiro que você deixe gostei. Beleza? Tranquilo. Agora tá vendo aqui, ó, inscrito e esse sininho marcado. Eu vou clicar no inscrito. Olha aí. Cancelar inscrição. Viu? Cancelei. Não estou mais inscrito nesse canal. Mas o que que todo mundo pede, solicita e quase que em todos os vídeos fica pedindo? Dê um like, inscreva-se no canal, ative o sininho. É isso aqui. Então, ó, você já veio aqui, gostou do vídeo, clicou em positivo. Agora vamos inscrever-se. Olha aí a simplicidade, ó. Inscrito. Ó, toque no sino para receber notificações sobre novos vídeos. Isso aqui também é importante, porque você vai receber todas as notificações de vídeos assim que o canal fazer uma publicação. Então vamos lá? Olha aí. Sininho, sininho, nenhuma personalizada e todas. Clique em todas. Olha lá, pronto. Ó,
inscrito com o sininho ativado. Mudou de ideia? Vai lá e substitui. Mas, por favor, não faça isso. Mantenha inscrito. Olha aí, vamos deixar, tá vendo? Inscrito, ó. Eu fazendo o pedido, deixe um like, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe um comentário. Muito obrigado. Por hoje é só. Me aguardem que eu vou gravar mais vídeos ensinando essas pequenas coisas. Tudo na simplicidade, nada de profissionalismo, ok? Tenham um excelente dia, excelente semana, excelente mês. Enfim, excelente tudo para vocês. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.